Olá, boa tarde. Boa tarde para você que chega. Live hoje do Casemiro começando mais cedo, geralmente 8 horas da noite, né? Mas vou começar a fazer algumas lives aí às 2 horas, às 14, em alguns dias da semana, tá? Até ajustar aí a grade, ficar certinho, muito provavelmente live às 14 e vídeo às 8 horas de segunda a sexta. E os podcasts Café com Tecnologia e Leitura Sonora... Café com Tecnologia terça-feira, às 8 horas da manhã, e leitura sonora aos sábados ou domingos aí, soltando alguns capítulos de leituras de algumas obras aí. Né? Leitura sonora podcast que lê os livros para você, de audiobooks. Então, esperar o pessoal chegar aqui na live. Boa tarde para você que está acompanhando aí. Estou streamando hoje via Facebook, Twitter, LinkedIn. Eu costumo colocar na Thumb, né, na capa do vídeo. Então, Twitch TV, YouTube. Uh, Facebook, não mais pelo Twitter, porque não tem mais o Periscope, né? Mas eu compartilho o link do YouTube por lá. E pelo LinkedIn. Então, para você que quer aprender aí mapa mental, entender um pouquinho do que se trata, quais a, a, os conceitos, aonde você pode aplicar. Para você que é professor, para você que é um profissional, tá no trabalho e quer aplicar, Uh, no seu brainstorming, nos seus projetos, nos seus planejamentos, nas suas anotações, ou para você que está em casa e quer organizar aí qualquer tipo de estruturação que você vá fazer. Você pode utilizar o um mapa mental, o um mind map, para organizar essas ideias. E daqui a pouco eu começo a explicar por que, que ele é interessante. Uh, ao invés de usar outras ferramentas que já funcionam também, né? Mas que tem um método linear aí, né? Em que você começa uma lista de cima para baixo, da esquerda para a direita. Então, você que já almoçou, almoça tarde, é, ou está voltando do almoço, e tem aquele tempinho ali para ver algum curso, alguma coisa. Bem-vindo à minha live. Se você não me conhece ainda, eu sou Maurício Casemiro, especialista em soluções tecnológicas. E eu vou colocar aqui para vocês as minhas redes sociais. E os meus dois podcasts, tá? Então, Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter. Também tem Reddit lá que eu tô começando a utilizar, mas tem pouca coisa, pouco engajamento por enquanto. É uma rede que não pegou muito aqui no Brasil ainda, né? Mas é muito interessante o, o modelo de, de engajamento que tem por lá e os conteúdos que rodam por lá. Já tem bastante comunidades brasileiras que eu tenho visto. E à direita, vocês veem aí meus dois podcasts, fiquem à vontade. Só pesquisar pelo título que vocês vão conseguir encontrar. No Spotify, na Deezer, na Apple Podcast, na Amazon Music e no, nos outros streams aí. Então, para quem está chegando, vou passar aqui, já passei, minhas redes sociais estão na tela, né? Vou passar aqui embaixo para vocês, ó, minha plataforma de treinamentos. Lá você encontra treinamentos especializados em soluções Microsoft. Eu vou começar a publicar treinamentos não Microsoft também. Mundo Adobe, mundo Google, soluções boas que funcionam, tá? Uh, no meu canal do YouTube você encontra aí 17 anos de vídeo, onde eu faço semanalmente tutoriais, eu dou aulas gratuitas também, passo dicas, né? Faço reviews, tem resenha, vai começar a ter resenha de livro, de filme, então fiquem à vontade. Uh, cases de treinamento se você quiser dar uma olhadinha, tá lá no site da minha consultoria, tô passando o link aí para você também, visioncharttechnologia.com barra treinamento, se você quiser fazer um treinamento em tempo real, live com a gente, por enquanto em company não eu não tomei ainda a segunda dose da vacina do coronavírus, assim que eu tomar e tem a terceira aí que está chegando, né, e eu ver que tá tudo ok, e aí eu começo a aplicar os treinamentos presenciais novamente, Brasil afora Uh, tá aqui o site da minha consultoria para quem quiser contratar consultoria de TI especializada em soluções Microsoft tá isso tudo vai estar na descrição do vídeo também já está estou colocando aqui mais para passar esses primeiros minutos aí o pessoal começar a chegar na live né se vocês quiserem compartilhar fique à vontade isso me ajuda muito a conseguir divulgar pulverizar o conhecimento dos conteúdos que aqui eu trago para vocês no canal, seja no formato de live, seja no formato de vídeo gravado. Ontem mesmo eu publiquei às 8 horas da noite, um pouquinho mais de... depois das 8 horas. Né? Eu tento publicar sempre pontualmente às 8, mas às vezes estou terminando de renderizar, que é o processo de fechar o vídeo depois de editar, me passa alguma coisinha ali, 10, 12, 15 minutos, mas sempre tem, tá? Sobre Kaspersky, né? A solução de segurança. A Kaspersky, a versão gratuita do antivírus que foi é, trazida aqui para o Brasil em 2017 e tem evoluído bastante de lá para cá, cá. E aí eu desmistifico ali, né? É, se, ela com, se ela compete com as versões pagas, o que tem de recurso frente à versão mais básica paga, dá uma olhadinha lá. Aqui é o meu... Eu coloquei para vocês aqui o meu portal de licenciamento CSP. Eu sou parceiro de licenciamento oficial Microsoft no formato CSP, Cloud Solution Provider, provedor de solução de nuvens. Então, lá você pode assinar Microsoft 365, Azure, Windows Enterprise, Power BI, Dynamics 365 e as ferramentas soltas também, né? Project, Project for the Web, Visio, Visio for the Web e por aí vai. Uh, também temos um blog... Deixa eu passar aqui para vocês. Se você for no site, você acha o link do blog, mas eu vou passar direto, que é blog Tá? Só vem ali o, o, o subdomínio, né? O complemento do domínio, blog.visioncharttecnologia.com além do meu, que é um blog mais técnico, né? O blog da consultoria é um blog mais de novidades, tecnológicas, que está chegando de novo. Né? Ele tem inclusive um formato, é, só que em post, né? Do meu podcast, eu trago as novidades, o que tá hypando, né? Que a galera fala, tá hypando, o que, que tá acontecendo de novidade no mundo de tecnologia, de soluções aí, para empresas, para universidades, ou para home office, tá ou até para usuários domésticos também. E esse é o meu blog, uh, que eu tenho desde 2010, tá bom? Se vocês acessarem aqui, ó, barra café com tecnologia, vocês vão para o meu podcast principal aqui, mas eu é só pesquisar pelo nome também, tá? Que tá tudo certo. Contratação de consultoria, de suporte, capacitação em soluções Microsoft. Só entrar em contato comigo, Maurício, arroba, ou contato arroba, que também chega até mim, tá bom? Eu vou deixar uma pesquisa de satisfação da live aí para quem quiser anotar. O pessoal está chegando. Então, obrigado para quem tá assistindo a live. Vocês estão conseguindo me ouvir? Eu vou fazer sinal aqui para poder ver se vocês estão conseguindo me ouvir, mas parece que sim. Deixa eu ver aqui o retorno. Parece que tá tudo certo. Então, pessoal que tá no YouTube aí, se quiser me dar um feedback, se estão conseguindo me ouvir, que aí eu toco a live aqui sem demais preocupações, mais tranquilo, tá? Esse link que eu estou passando aí na, na... embaixo aqui, bit.ly... É, barra 2YEMR minúsculo M7, para vocês acessarem aí um formulário online com base no Microsoft Forms da pesquisa de satisfação da live. É sempre interessante receber feedbacks, né? entender uh, o que, que vocês estão gostando, o que, que vocês não estão gostando, o que poderia melhorar de conteúdo, de didática, de audiovisual. Então também sintam-se à vontade. E. Meus e-mails, o WhatsApp e o telefone da consultoria, né? É o WhatsApp e Telegram também. Ele funciona, inclusive, só o WhatsApp e só o Telegram. Para falar com a consultoria e ligar na consultoria, o telefone está embaixo, tá? E esse também é o e-mail de contato. Vou deixar mais um minutinho aqui para vocês, para quem quiser anotar. E já iniciamos. Se vocês tiverem alguma dúvida, fiquem à vontade. Eu estou monitorando o chat aqui, unificado. Mais uma vez, aí, streamando para Facebook, LinkedIn, YouTube e Twitch TV. Não mais diretamente para o Twitter, porque o Periscope está indo embora, né? Que era ali a solução agregada, atrelada ao Twitter. Mas no Twitter eu também sempre coloco o link do YouTube para a galera cair aqui no YouTube e ver a live por YouTube, conseguir interagir também no chat aqui se precisar. Então, mais uma vez, obrigado por participar. Uh, vamos começar aqui a live falando sobre mapa mental, né? Compartilhe aí com a sua rede, tá? Já se inscreve no canal, ativa as notificações para quem estiver interessado. Sempre em novidade no canal. Uh, o mapa mental, ele né, trazido é, de fora como mind map, né? Ele é uma ferramenta, ele é uma metodologia que vai te auxiliar em processos de organização. Em processos de, de lembrar, né, de, de memória, onde você usa tópicos para te ajudar a, a estudar, a fazer, a organizar um brainstorming, né, que já é um outro processo muito interessante. Eu vou trazer vídeo aqui no canal sobre brainstorming, né, essa tempestade mental, tá vendo? Também associada à mente. É, é, seria um próximo passo porque no brainstorming você joga tudo em cima da mesa são insights você vai tendo ideias você vai jogando em cima da mesa né sem ordem você pode usar o OneNote para isso você pode usar o Evernote que são ferramentas de insight né não tem uma organização jogou sua massa de ideias ali né sua criatividade para não perder a, a, o fio da, da meada às vezes você pensa em uma coisa tem uma ideia se você não anotar na hora você pode esquecer e perder a oportunidade de desenvolver algo muito bacana então Brainstorming é para isso. Agora, uma etapa depois, que é a etapa de organização, saber o que é o que, colocar prioridades. Se você usar Mind Map, você consegue fazer esse filtro aí e deixar tudo bem organizado e começar a desenvolver a partir dali, tá? Então, inicialmente, esse é o primeiro vídeo de mapa mental que eu estou trazendo no canal. Eu quero trazer a ferramenta mais conhecida. Fiz uma longa pesquisa. Dentre tantas ferramentas de brainstorming que tem, tem bastante, tá? Eu posso mostrar aqui para vocês, inclusive. Deixa eu só abrir o Excel e já compartilho a tela com vocês. Ok. Eu só. Encontrar aqui já compartilho. Se eu não achar não tem problema. Eu mostro no depois ou baixo o vídeo edito e subo de novo. Mas é por base de é uma listazinha simples é uma coluna só de Excel com todas as ferramentas que eu levantei estudei de brainstorm. Pode ser que esteja em algum outro compartilhamento que não esteja nessa máquina aqui. Uh, agendador de conteúdo acho que está aqui. Peraí. É é isso mesmo. Deixa eu compartilhar rapidinho aqui a tela com vocês. Eu olho para o lado porque eu estou com a tela de apoio aqui, tá? Fica bem melhor para mim fazer live. Olá. lá. Deixa eu tirar essas banners aqui da frente. Deixar somente o um nome aqui embaixo. tá vendo? ó? É uma porrada de coisa, né? Tem mais coisa aqui para cima, viu? Ó. Então se vocês forem ver aqui selecionado, 31 ferramentas, eu estudei bem a fundo e eu quero trazer as 31 aqui no canal. Tá? Então eu tô trazendo a mais conhecida hoje, que é justamente a, a ferramenta MindMeister. acho que é assim que se pronuncia. não deixa eu voltar aqui o webcam, somente para mim. Daqui a pouco eu volto a compartilhar a tela aqui. Então, essa ferramenta, uh, que daqui a pouco eu vou compartilhar a tela, ela é web, então ela facilita. Tem ferramentas que você tem que baixar. Tem ferramenta que só tem para Mac. Tem ferramenta que só tem para Windows, ou para ambos, mas tem que baixar e instalar. Tem solução que você encontra as versões de desktop, mas não tem mobile. Ou vai ter para o Android e não vai ter para o iPhone. Ou vai ter para o iPhone e não vai ter para o Android. No caso dessa aqui, você tem para todas as plataformas. Primeiro que para PC e aí a gente envolve Linux, Windows e Mac, você vai utilizar porque é navegador, né? Então, você vai ter o browser lá e vai utilizar o web. Você não tem necessidade de baixar para a máquina. O acesso é mais rápido, é mais simplificado. E você tem para as duas plataformas hoje, players de mercado, que é Android e iOS, tá? Então, sem muitas, sem muitas delongas, deixa eu trocar aqui a tela. E passar a exibir a minha tela principal. Eu vou mostrar primeiro aqui os recursos que a ferramenta oferece. Aí, já estou compartilhando com vocês. Acho que não vai ser preciso compartilhar áudio. Acho que já está chegando aí, né? Quem quiser me dar um feedback, eu agradeço. Ó, aqui para mim já estou tendo retorno. Então, olha só. Quem tiver interessado, inclusive, o link está na descrição, tá? Eu posso passar aqui para vocês? Vou colocar no chat aqui para vocês. Eu tinha colocado, né? Mas mandei de novo aí para vocês, tá? Está chegando em todos os lugares aí, YouTube, Facebook. Uh, se vocês uh, acessarem, vocês vão poder fazer um trial, tá? Começar, vai te possibilitar preencher o formulário. Você pode cadastrar facilmente com a sua conta Google ou com a sua conta Facebook. Ele pega os dados de diretório e já rapidinho conecta para você. Você só confirma com o Facebook ou com o Google. Ou você pode cadastrar com o e-mail. Ele vai pedir nome, sobrenome, e-mail, vai chegar o um e-mail, confirma, né? Aquele processo que vocês já devem conhecer. E tem o seu período de trial aí. É a ferramenta, no meu ver, e de muitas pessoas, na maioria das pessoas que fazem vídeo também sobre isso, que usam, né, que implantam, é, que acham a ferramenta mais completa, né, e mais fácil de se trabalhar com recursos que durante a live vocês vão ver, né, e durante os outros vídeos e lives que eu fizer de ferramenta de mapa mental, vocês vão ver que ela é mais completa, ela trabalha um pouco melhor. Então aqui está falando sobre os números, né, da Mind Meister, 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 tá, mais ou menos assim que pronuncia. Captura, desenvolve, compartilha ideias visualmente. Vamos ler um pouquinho aqui junto. O MindMeister é uma ferramenta online de mapas mentais que permite que você capture, desenvolva e compartilhe ideias visualmente. Está vendo? Essa palavra aqui, ó, é chave para a ferramenta, para o conceito uh, visual. Eu sou um cara muito visual. Né? Eu gosto de gráficos, não é à toa que eu gosto de gráficos, eu gosto muito da parte de design, é, que eu estudo a parte de design, de cores, de formas, etc. É, tem pessoas que já não são tão visuais, né? Elas são pessoas menos visuais, gostam mais de tabelas, de dados brutos do que gráficos ou de imagens, né? não se preocupam com isso. E isso não é nem questão de gosto, pode ser também uma questão de gosto, mas é como funciona o cérebro da pessoa, né? Às vezes a gente tem um cérebro mais visual, uma, um, um pensamento mais. que okay, se atrai pelo lado mais visual. Cada pessoa tem uma configuração, né? E a gente. Passa, vocês vão ver que eu vou falar de cérebro de, diretamente aqui, né? Porque realmente esse, esse conceito, que daqui a pouco eu vou falar para vocês, que é o conceito principal. De ferramenta de mapa mental é como as nossas sinapses funcionam, né? Ele segue a biologia natural, né? A nossa sinapse cerebral, cerebral e, e a forma como a natureza também age em alguns momentos aí. Então, mais de 20 milhões de pessoas já usam o nosso premiado editor de mapas mentais para brainstorming, tá vendo? O que, que eu falei? Anotações, planejamentos de projetos e diversas outras tarefas. Quer ver uma coisa que dá para utilizar? Antes de você até começar a utilizar o Project, que é fantástico, óbvio, eu não estou colocando frente a ferramentas aqui e falar que é melhor. Então, é uma forma diferente ou até complementar de você ter uma ideia para um projeto, por exemplo. Você pode começar no Brainstorming, organizar, né, se organizar na ferramenta de mapa mental e depois estruturar no Project, no Asana, né, no Gira, em outros softwares aí que trabalham com projeto e com organização. O MeadManster. É, fica inteiramente na nuvem, o que significa que você não precisa baixar nenhum arquivo ou atualizar nada. Esteja trabalhando no Windows, Mac ou Linux, você sempre pode acessar. Que é o que eu acabei de falar agora há pouquinho. Deixa eu voltar a colocar aqui no... nos comentários. Aí, se alguém escreveu, eu já vejo. Pronto. Está aqui, ó. Colabora em qualquer lugar. Acabei de falar, né? Três telas: computador, tablet e smartphone. Apresentações impressionantes. Então, aqui, você está vendo a pré-exibição. Que é bem legal, você pode selecionar os elementos, né, a cadeia de construção de elementos do seu mapa mental e dar foco em certo momento. Ah, tá? eu quero falar desse trecho desse, dessa ramificação. Então, tá vendo? Ele deu um foco, depois ele passa para a próxima ramificação do, do seu storytelling, ali, da sua história, tá? Depois pode exportar isso aqui para PDF, PNG, uh, para apresentar isso numa reunião ou fazer a distribuição disso aqui, tá? Gerenciamento simples de projetos, então você pode utilizar para projetos, até porque, tá vendo? Isso aqui é um Kanban que tá funcionando aqui atrás, né? Um modelo Scrum Ágil. Uh, você pode assinar também, junto com o Meister, o Meister Task, que é uma solução de atividades, de tarefas, assim como o To Do, da Microsoft, né? O Planner e outras soluções de mercado, uh, o Underlist que virou Planner. Tem o To-Do Juist também, né, que é uma outra solução terceira, só que aqui é integrado, porque é da mesma empresa. Então, uma configuração visual que você desenvolveu dentro de um mapa mental, pode virar ali um, um planner, né, um planejador ali no modelo Kanban. E você trafega os dados já de forma organizada. Ele já estrutura para você o seu Kanban, porque você já estruturou uh, a sua ramificação de elementos dentro do seu mapa mental. Ok? Acho que tudo tranquilo até aí. Uh, o que são mapas mentais? Vamos tentar definir. Essa ferramenta, essa solução, define da seguinte forma: tem várias definições aí que são muito interessantes e são muito. casa muito, né? Com Wikipedia, por exemplo, que é, que é global. Os, ma os mapas mentais são uma técnica poderosa que ajuda você a visualizar seus pensamentos e comunicá-los a outras pessoas. Além disso, os mapas mentais incentivam um fluxo livre de ideias, o que os torna o formato ideal para sessões de brainstorming e solução criativa. Tá aqui uma outra palavra que é chave de explicação, né? Um conceito aí que deve ser levado em consideração. Sem sombra de dúvidas, solução criativa. Se você tem uma mente criativa, que pipoca, explode ideias novas, conectadas e desconectadas a todo momento, brainstorming Nenhuma, dentro de uma ferramenta de mapa mental. Vai associando dentro da ferramenta. O legal de uma ferramenta de mind map é que você pode fazer até na mão. Se você tiver uma sulfite, um lápis ali, uma caneta, você faz e fica muito bom também. É que o software vai facilitar, que você faz no mobile, quando você está no, no Uber, você está no ônibus, está com seu mobile ali, está em viagem, está com tablet, faz no app, no tablet, está no escritório faz no computador, tá na faculdade no computador da faculdade, abre uma game private lá, faz no browser, né? E você recupera o que você já fez. É virtual, tá lá na nuvem, sincronizado. Então você recupera e redesenvolve, né? Vai, uh, vai caminhando com o seu projeto. Tá lá guardado, você vai desenvolvendo. Isso vai virando uma teia de aranha estruturada. Tá vendo aqui, ó? Novo projeto. Uh, atividades do time, ideias e você vai separando os blocos de pensamento, de construção, de atividades, tá? Uh, aqui ele fala como criar isso, a gente vai ver na prática. Por que fazer mapas mentais? Um mapa mental é uma ferramenta de pensamento visual que tem muitas vantagens em comparação com as técnicas tradicionais de anotação e escrita. Então o que, que, tá, o que, que ele está comentando aqui o site? Uma técnica tradicional ou uma das técnicas tradicionais de anotação e escrita é alinear. É aquela que você já pensa de forma estruturada. Exemplo, quando eu vou montar um, um, uma organização para os meus vídeos, eu tenho que pensar, tá, eu gostei desse tema aqui, vamos falar de Excel. Vou falar da função SE. Tem vídeo no canal sobre função SE, inclusive, eu tô gravando mais vídeos de Excel, vai sair bastante. Uh... Então, eu tenho que estruturar. Eu vou falar para quem? Meu público vai ser, e eu já tenho que começar, tá vendo? Eu estou pensando de forma estruturada. A minha preocupação de estruturação ela já está sendo é, com base em uma estrutura lógica, em uma organização. Se o público é básico, intermediário, avançado, eu vou atingir o público do Excel online, mobile, Excel do Mac, Excel do Windows? Esse é pessoal que eu vou atingir, como é que vai ser? Excel 2007, 2010, 2013, 2016, 2019? E aí, para que versão de Windows? Em qual recurso? O Professional? O Standard? O Academic? Então, eu já penso ali em uma lista, né? E eu posso usar qualquer uh, software que me possibilite organizar isso em lista, as próprias listas do SharePoint, mas até o Microsoft Word tem lá: lista e numeração. Você enumera e você lista, né? Aí você vai ter. Uh, programas, softwares que são excelentes para começar a armazenar seu brainstorming, essas ideias, mas de forma já estruturada, como o OneNote, o Evernote, né? Que também tem os recursos de lista, até de, de, de checkbox para você criar tarefinhas ali né, a serem executadas, ou até o, o taxado, né? Para você taxar o que você já fez. Mas eu já começo a pensar visualmente em uma estrutura, antes até de, de, de começar a registrar. Então eu penso lá no 1.0. Ah, peraí, é Excel? Então, 1.1, Excel online. Então, eu já tenho que pensar estruturado. Eu levo um tempo para organizar, para armazenar essa informação, registrar de forma estruturada, senão não faz sentido. Isso é uma técnica tradicional, a gente chama de técnica linear. No caso do mapa mental, não, eu vou jogando os meus elementos, que são cartõezinhos, né? Você viu que vocês viram aqui, ó que são formas como essa aqui, você vai jogando as informações amarrando ou deixando soltas. Se você pensou em uma informação desconectada, não necessariamente você precisa conectar, deixa ela solta aqui do lado. Depois que você encontrou aonde que ela se amarra, você vem e faz a ligação. O legal desse formato é que você enxerga todo o caminho. E como ele não é linear, você pode ó, falar de um assunto, falar de outro assunto, que vai para outros blocos de construção e já se organizando, porque ele é radial. Vocês percebem que tem um tema central, os macrotemas e os microtemas de cada macro tema. Tá? Uh, mapa mental estrutura informações. Melhora a memória. Então aqui é legal, porque se você. Para estudo é uma maravilha. Depois que eu comecei a utilizar os mapas mentais, eu utilizo para praticamente tudo, né? Não só para o trabalho, mas para estudar é uma maravilha, porque ele realmente vai melhorar a sua memória pelo simples fato de você ter aqui resumos. Ao invés de você, se você tem um tempo curto para estudar uma matéria, você está estudando para vestibular, enfim, na sua escola, na sua faculdade, você usa o mapa mental e encurta o máximo possível daquela informação chave e você transforma em um elemento do mapa mental. Então você não precisa necessariamente, óbvio, se você tiver tempo, leia, né, estude correto, estude completo, né, faça o seu estudo com perfeição, o que você conseguir, tiver dentro das suas capacidades. Agora, se você não tiver muito tempo, usando o mapa mental, você vai colocar as ideias chave, as palavras chave, que vai te fazer lembrar de uma porção maior de, de informação e vai te recordar isso. Você vai lembrar da porção maior de informação. Na hora do exame, na hora da prova, na hora do trabalho, e vai conseguir se lembrar da informação. Por quê? Você amarrou as palavras-chave, né? Elas são a para você lembrar da informação completa. Então é mais fácil estudar dessa forma. Eu vou fazer um exemplo com vocês daqui a pouco. Ah, mapas mentais estimulam a criatividade, facilitam a colaboração. Isso aqui não é mentira, não. Parece que é blá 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 para poder o fornecedor ter conteúdo no site do produto. Mas não, ele estimula, óbvio. Se você, tem uma pessoa, se você é uma pessoa com viés criativo, né? Que gosta mais da área de artes, você naturalmente é o seu normal, você vai ser mais criativo, né? Você vai ser mais visual. Uh, tem pessoas que já não se acham tão criativas assim, têm dificuldade para criar coisas, né? Para desenvolver ideias mais abstratas, etc. Mas ainda assim a ferramenta, pelo seu método de, de, de utilização, é, ela vai ela vai te abrindo ideias que de repente, se não for nessa estrutura de desenho, de formas, de ramificação, fica mais difícil você chegar até a informação ou você criar alguma coisa, parece que o próprio caminho que você faz entre um ponto central, seu macro tema e seus micro temas, vão forçando alguma coisa na imaginação, né? forçando não, vão facilitando a, o, o clareamento das ideias. Né? Essa é a sensação que eu tenho quando eu uso o, o mapa mental para trabalhar, para estudar, para o que quer que seja. Mapas mentais facilitam a colaboração. Então, tá aqui. Quem precisa de mapa mental? Profissionais criativos, designers, redatores, marqueteiros, podem usar mapas mentais para fazer brainstorming e visualizar pensamentos. Gestores, que podem usar mapas mentais para criar estratégias, planejar projetos, liderar reuniões e muito mais. Consultores, consultores e conselheiros podem criar mapas mentais como ferramenta de comunicação e apresentação. Então, uma ferramenta de apresentação de ideias também. Se você Constrói um mapa mental em é uma ferramenta como a MindMaster, que possibilita mostrar a criação do foco central e as ramificações em tempo real, elas vão, elas vão aparecendo conforme você vai explicando. Isso é uma apresentação tal qual o PowerPoint faz com a gente nos slides. A diferença é que no PowerPoint você tem um método de apresentação que é linear e é vertical. Né? O Sway, o Microsoft Sway, que eu costumo brincar, que é o primo mais novo do PowerPoint também é da Microsoft, ele também é linear, só que ele é horizontal. Tem um advento de touch, mas não precisa ficar falando de Microsoft. Não é só a Microsoft que é detentora de softwares e soluções de apresentação. Tem também o, nossa, esqueci o nome, é famoso. Deixa eu até colocar aqui, ó. preciso não falar? Ah, você está querendo não falar nada que não seja Microsoft, né? Não tem nada a ver não. Concorrente PowerPoint. pegar aqui ó os sete serviços gratuitos tem do Google, LibreOffice tem o Canva, mas não é nenhum desses aqui que eu queria falar. Ah, é isso aqui, Prezi. O Prezi é conhecido, né? É, tem outras soluções lá da Prezi. Eu quero apresentar no canal também as soluções da Prezi que são bem interessantes, mas ele também é vertical, né? É, é, ele é linear e é vertical. O, o Mind ele é radial. Ele começa aqui ó e você vai desenvolvendo para fora as ideias. Tanto que você pode desenvolver mais para esse canto e esse aqui menos, porque aqui acabou, você chegou num ponto que não dá para ramificar mais. Aqui não, aqui você tem assunto para caramba e você tem ramificações estruturais maiores. Então você pode dar, cada, cada mapa mental ele tem uma forma, né porque é a tua construção, é a tua ideia. Uh, professores, professores podem usar mapas mentais e modelos para melhorar o pensamento crítico e colaboração de classe. Colocar, ah tá, tem estudantes. Achei que não lembro que não, que não tinha que tinha estudantes. Estudantes podem usar e como podem utilizar mapas mentais para tomar notas mais eficazes e melhorar sua memória. Cara, melhora muito a memória. Eu não digo melhora a memória porque ela está lá. Ele ajuda você a ativar, a trabalhar melhor a sua memória. A técnica ajuda isso, tá? E, na verdade, uh, tem tudo isso aqui, tem muito mais tipos de pessoas, né, de categorias que podem utilizar os mapas mentais. A MindMaster já vem aqui e diz que pode ser para qualquer pessoa, para resumir. Todos podem usar mapas mentais para liberar criatividade, resolver problemas, ver metas e organizar as ideias. Oh, tá aqui, outra frase-chave. Organizar ideias. Tá? Aí tem alguns estudos de caso aqui, que vocês podem dar uma olhadinha no site. Clientes da MediaMenster, SAP, Tesco, Oracle, CNN, Vodafone, principais usos do ma dos mapas mentais. Brainstorming, não vou ficar lendo, não, tá? Agora eu vou passar por tópicos aqui até a gente finalizar. Tomar notas, planejamento, gerenciamento de reuniões. Acho que é bem legal levar essa ferramenta para reunião para desenvolver ali o brainstorming e a organização com mapa mental nos assuntos, né? com as pautas que foram levadas em consideração. Gestão de ideias e gestão. Do conhecimento, tá? Uma curiosidade aqui é que esse termo, né? Ele foi criado por um cara chamado Tony Buzan, tá aqui, ó. Busan, e lá por volta de 1970, e, e hoje, né? Depois que ele lançou o livro dele, que foi em 95, o Mapas Mentais, inclusive, na, no descri na descrição da live aí, essa live está sendo gravada, vai virar um vídeo gravado no canal. Você tem já a, a, a URL que leva para a compra desse livro, tá? Para quem quiser se aprofundar no conhecimento de mapas mentais, tem o um livro aí do Tony, tá na descrição. Depois eu colo para vocês de novo. eu acho que já até tem no link do chat. Bom. E depois disso, depois que o cara fundou o conceito, né? Patenteou, surgiram tantas outras soluções. Vocês viram aí que foi 31 que eu carreguei, né? Que eu estudei 31 soluções. De mercado aí. Então, mais uma vez, você conecta com o Google, com o Facebook para fazer seu trial. Tá o link na descrição para você fazer o trial com o meu link de afiliado. Você não paga um centavo a mais, você não paga nem um centavo a menos, mas você me ajuda a manter a geração de conteúdo, a minha geração de conteúdo nos meus canais, tá? Eu sempre trazer novidade para você e te ajudar e te ajudar mais pessoas também com cursos gratuitos, aulas gratuitas, soluções de questões e assim por diante. Bom. Deixa eu minimizar aqui e deixa eu trazer o meu midmaster. Tá aqui, ó. Esse é o meu midmaster. Já estou logado nele. Essa é a interface dele. Tá, então veja, eu posso criar aqui ó, o alinhado, que é o radial, o formato alinhado, que é o radial, mas eu também posso desenvolver outros tipos de trabalhos, como um organograma. É possível, você quer desenvolver lá diretoria-geral, CEO diretores, gerentes, você pode desenvolver uma ferramenta que vai se comportar como o Visio da Microsoft se comporta, tá? Nas suas formas, alinhado à direita, à esquerda, abaixo, né? Você quer fazer o seu próprio brainstorming aqui e a partir do brainstorming partir para o mapa mental? Você faz o teu brainstorming aqui, tá? Tomar nota e por aí vai, ó. Fazer anotações soltas, fazer sua gestão de projeto. Uh, eu tenho alguns exemplos aqui que eu quero mostrar para vo vocês que é bem legal. Por exemplo, vou pegar o mais básico de todos que eu acredito ser o mais básico, que é esse aqui, ó. Vídeos Kaspersky. Eu tava falando para vocês que ontem eu iniciei uma quantidade de, de vídeos, uh, uma, uma, uma série de vídeos que eu iniciei ontem sobre as soluções de segurança, antivírus, né? É, da Kaspersky. Ela é uma empresa que faz aí, antivírus, soluções de segurança, assim como o Norton, o make a por aí vai, Bitdefender, quero trazer tudo isso para o canal também. E eu comecei, comecei a me organizar aqui no Mindmaster, no meu mapa mental, na minha ferramenta de mapa mental, para saber o que, que eu vou falar, do que, que eu vou falar primeiro. Então eu comecei com o Cloud Free, depois eu vou fazer uma live eu vou gravar um vídeo sobre a versão antivírus e depois a internet security. tá vendo? Eu comecei a trazer os ícones representativos das soluções, não terminei propositalmente deixei incompleto para a gente trabalhar junto e mostrar as possibilidades, tá? Depois vem Total Security, security cloud e as soluções soltas, né? Password Manager, Safe Kids e assim sucessivamente. Então para desenvolver isso aqui é muito fácil. Eu vou voltar e vou criar um mapa mental aqui ó, do zero. Tá? Olha lá. Vou adicionar um padrão. Ele vai criar para mim. Note que a ferramenta está toda em português e ela é totalmente online. Tá? Qualquer dúvida que vocês tenham, fiquem à vontade aí em perguntar, tá bom? Vocês estão conseguindo ver tranquilamente aí? tá bom o tamanho da tela se tiver pequena eu dou uma aumentada para vocês aí bom tá vendo essa é a ideia central então é uma das características do mapa mental você tem uma ideia central eu vou colocar aqui ideia central só para a gente ter uma estrutura que vai ser coringa, mas que vocês vão entender como que a gente pode trabalhar essa estruturação aqui da ideia central você pode ir adicionando estruturas que pode ser clicando aqui em cima ó então macro Ideia 1. Um, tá? Ou estando na ideia central, você pode dar um TAB. Quando você dá um TAB, é muito rápido e fácil. Ele já cria para você a macroestrutura da, da ideia central. Macro ideia 2. Mas se você já tiver dentro de uma estrutura de macro ideia, você pode dar um Enter, que ele vai criar paralelamente. Olha só, Enter uma vez, para ele entender que você acabou o texto, e Enter uma segunda vez. Aí ele já gerou por lado de lá. Porque como ele é radial, ele vai distribuindo por igual a quantidade de macroestruturas, de microestruturas que você. Opa, o webcam deu uma caída aí, mas acho que já voltou. Macro ideia 4. Acho que a é live deu uma, uma caída aí, né? E voltou. Deixa eu ver se tá. passando ainda tá assim tá o pronto a partir dessas estruturas iniciais aqui as, as macro uh, estruturas eu vou criando as micro né então dentro de uma delas vou pegar pela um aqui eu dou um tab e aí ele vai ramificando tá tá vendo ó? enter enter para criar dois Ah, e assim eu vou desenvolvendo. Dá para criar uma 1.1.1? Dá. Mas eu recomendo que vocês. Deixa eu criar aqui. Já seria uma, uma terceira hierarquia, né? Primeira, segunda e terceira. Aí ou eu volto aqui do um tab. Tá? Essa seria ponto 1.1.2. Ou estando aqui já, enter, enter, como eu falei para vocês. 1.1.3. Tá vendo? Dá para você caminhar aqui e desenvolver a sua ideia com várias ramificações. Mas, do mesmo jeito que eu indico que você não fique criando pasta dentro de pasta para organizar o seu GED, sua gestão eletrônica documental, seja na máquina, no HD, no Windows Explorer, no Finder do Mac, no SharePoint, no OneDrive, no OneDrive for Business, no Google Drive, no Dropbox, onde você quiser. Eu também não indico que você faça isso aqui, porque quanto mais enxuta a sua estrutura, melhor e mais otimizado fica. A não ser que realmente tenha uma necessidade de estruturar é, um pouco mais, né? Tem uma estrutura mais complexa. E claro que a ferramenta vai te dar subsídio para isso. Bom, o, o legal é que assim, na parte visual, vocês estão vendo aqui em cima, eu consigo ó, diminuir o texto, consigo aumentar, né? Ele vem por padrão no, no H1 aqui, né? Que é o maior. Uh, eu posso colocar negrito, posso colocar itálico. Aqui, ó, eu posso alterar a cor do texto, tá? Que é o contido. Ou eu posso vir para cá e alterar a cor da minha peça, tá? Ó, Branco, vermelho. E ele tem os temazinhos aqui, né? Eu ainda posso personalizar. Se eu não quiser nenhum desses temas pré-definidos, e eu vou trazer o meu RGB aqui, né? O meu hexadecimal da cor que melhor me atende ou eu vou, em tempo real ele vai aplicando para mim, ó, passando aqui, trazendo dentro de uma paleta possível aqui, tá vendo, ó? Ou eu já trago o hexadecimal exato que eu quero. Eu posso mexer no plano de fundo e vocês notam que tem uma borda também, eu posso mexer nessa borda, tá? Por exemplo, a minha borda eu vou colocar diferente para que a gente consiga ver. Acho que o amarelo vai, ó, vai mostrar melhor. Tá vendo? são detalhes visuais, mas que vai te possibilitar deixar do jeito que você quer, tá? Talvez você pense, ah, para mim isso aqui é performaria. Ok, tem gente que pensa assim. Tem gente que já gosta de deixar. Você vai apresentar, então deixa dentro do tema da empresa. Traz a, a identidade visual da empresa com a paleta de cores do logotipo da empresa, por exemplo. Acho que fica interessante, tá? A fonte você pode mudar também. Tem algumas fontes aqui para serem trabalhadas, tá? Ó, e você pode aplicar, por exemplo, deixa eu aplicar essa aqui que parece que é mais manual do que nada que daí parece que foi um mapa mental que foi feito na mão também, né o estilo da, da, da borda, que pode ser bem quadrado ali, bem ponteagudo, né semi pontiagudo ou redondo, do jeito que tava, e a largura ali, ó da borda, tá vendo, ó, deixei o máximo aqui, tá, vou dar um ok ficou bem diferentão e assim eu aplico para todos. Ah, eu quero aplicar em massa. Legal. Seleciona. Só que para selecionar, deixa eu ver qual que é o control. É isso mesmo. Para selecionar tem que apertar control e trazer aqui a seleção. Porque se você fizer assim, ó, ele tem uma tela infinita. Isso aqui chama-se tela infinita, que você arrasta e solta, né, para onde você quiser. Tem uma tela infinita. É por isso que ele trabalha nesse modelo radial e você pode expandir sem limitação. Não tem limitação nem vertical nem horizontal. Tá? Ah, quero selecionar vários elementos de uma vez só. Ctrl, e aí sim ele faz a seleção. Ó, selecionei absolutamente tudo. Tá certo? A Lili tá dando um oi aqui. Oi, Lili, obrigado pela participação aqui na live. Tá? Fique à vontade para deixar seus comentários, o que você quiser. Conversar, pessoal, fica à vontade para conversar aí na live também e compartilhar com seus colegas, aí amigos, tá? Para quem é estudante, para quem tá na faculdade, aí é uma, uma excelente ferramenta, tá? Para você estudar os seus tópicos, lembrar de tudo na hora da prova, tá? O ideal é estudar e ter tempo para estudar bem estudado. Mas se você eventualmente não tiver tempo, decorar não é legal, mas conseguir memorizar de uma forma diferente aí assim passa a ser interessante, tá? Aqui eu ainda tenho ó formas diferentes se eu quero dar uma ênfase. Em uma forma, num, num agrupamento de ramificação, eu faço isso aqui. Então, aqui, por exemplo, é um destaque de um dos quatro caminhos das macroideias. Eu posso fazer isso, tá? O Ctrl Z funciona na plataforma, acabei de aplicar um Ctrl Z aqui, mas eu tenho o voltar e o retroceder aqui também, tá? Quando eu tenho uma ideia, olha que legal. Quando eu tenho uma ideia que foi para um caminho diferente, são quatro macro ideias aqui, né? Quando eu tenho uma ideia que foi para um caminho diferente, mas em algum ponto, em alguma ramificação da história, se interliga, tem conexão com algum ponto macro ou micro de um outro caminho, parece que é complicado isso que eu estou falando, vocês vão entender já já. Eu posso fazer a conexão, eu posso indicar essa conexão. Por exemplo, na macro ideia 3, eu tive dois caminhos aqui. Eu vou colocar aqui, ó. Uh, caminho 1, caminho um, enter, enter, caminho 2, tá? Digamos que esse caminho 2 da minha macro ideia 3 ele tem alguma relação? O caminho 1, um, vou colocar. Uh, esse caminho 1 um da ideia 3 ele tem uma relação com a etapa 1.1.1 da micro ideia 1 que é filha da macro ideia 1. Então eu vou selecionar aqui, ó. Esse elemento aqui, ó, que é uma relação entre as ideias. Aí ele sabe da onde está saindo, eu vou mostrar qual é a ideia com a qual ele vai ter relação. E aí eu faço aqui, ó, uma configuração visual de como fica melhor essa, ó. Olha que legal. Essa minha relação. É bem interessante também para entender conexões entre pontos diferentes da minha estrutura de ideias, desse meu brainstorming que eu estou estruturando aqui, estou conectando, estou organizando, tá bom? Fora isso, eu tenho ícones aqui embaixo que me ajudam, tá vendo aqui, ó? Smilezinho, que me ajuda a deixar mais bonito. Vocês viram que eu vou voltar aqui? Eu não precisa me preocupar com disquete aqui, não, tá? É online, é nuvem. Na hora que eu faço a alteração, ele já salva, tanto que eu voltei aqui sem me preocupar com nada. Então, deixa ele voltar aqui, que vocês vão ver que no meu mapa mental aqui dos meus vídeos que eu estou estruturando para falar sobre soluções Kaspersky, eu coloquei o ícone do YouTube, coloquei a colocar, na verdade, desenhos, né figuras aqui que eu trouxe. Se eu abrir aqui, deixa eu abrir uma outra estrutura minha que eu acho que vocês vão gostar. Ah, essa aqui, ó que fala sobre mapas mentais. Aqui a gente vai, inclusive, entender. Eu vou ajudar a falar de ideias que nesse modelo eu penso. Olha que legal, tá vendo isso aqui? Essa lâmpadazinha, esse alvo de. de geralmente usado para marketing, para metas, né? Me ajuda a estabelecer é, um entendimento sobre aquilo. Poxa, mapa mental, um cérebro, funcionalidade, um livrozinho que remete ao manual, como usar uma, uma régua que vai me permitir é, ter aquela ideia de. Que usam geralmente ícones de apps para construção. O próprio Apple, a própria Apple App Store, né, do Mac tem lá um, um lápisinho uma caneta e uma régua dessa. Uh, e aí vai, tá? Conceitos, técnicas e características, né, ideias, nada melhor do que uma lâmpada para poder me, me, ter, me, me remeter a, a esse tipo de, de entendimento. Então, tá vendo? Mapa mental. Dentro dos conceitos do mapa mental, estou usando o um mapa mental para explicar o mapa mental, legal isso, né? É uma técnica visual. Tem ideia central, tá? São características. Ramifica no pensamento radiante, que eu falei radial, né? Radiante, que é o radiant thinking. Inclusive, esse termo também foi patenteado pelo mesmo autor do livro que inventou o conceito de mapa mental. Tá? Ele armazena, organiza e prioriza informações. Registra apenas o que é mais importante. O que, que é isso aqui? Registra apenas o que é mais importante. mais importante Lembra que eu falei? Se você for pesquisar mapa mental na internet, nos livros, você vai achar ali ó, parágrafos e parágrafos descrevendo. Mas se você anotar os conceitos principais, as palavras-chave, as, as mais importantes, né, as frases-chave do, do significado daquilo. Então, você registrou o que é mais importante. A chave, né? o conceito-chave, a palavra-chave, a frase-chave te faz lembrar de toda a estrutura completa da explicação daquilo. Então, ó, você pode usar palavras-chave, estou usando ícones também para facilitar, ou imagens-chave. Está vendo como eu usei a lâmpada para me ajudar aqui? Eu usei o alvo para me ajudar aqui? Eu usei o cérebro para me ajudar aqui, a ideia central? A imagem para me ajudar. A o olho e saber que eu estou falando de imagem, né? Então é casa de ferreiro Espeto de Ferro aqui. É usado para estudar, estruturar brainstorming, isso aí a gente já vê no comecinho, né? Estruturar etapas e fases de um projeto, método de revisão em tópicos que eu acabei de explicar aí para os estudantes. Como usar? Comece pelo centro e vá ramificando, que foi o que eu fiz. Comecei pelo centro, ramifiquei para uma macroestrutura e depois as suas filhas. Use cores. Aqui é legal você começar a utilizar cor. Eu não usei aqui. Mas eu poderia utilizar para esse caminho todo aqui, ó, cores específicas, tá? Ó, a barra aqui. aquela que tá escondida, mas está aqui. Utilizar cores específicas. O amarelo fica, de repente, muito claro. Mas eu poderia trazer um verde mais claro, tá vendo? E aí, aqui, ó, para funcionalidades, estou usando o Ctrl para me ajudar. Eu vou trazer um azul e assim por diante. É bem legal trabalhar assim. Com o conceito de mapa mental, tá? E o último aqui, ó, pode deixar preto mesmo o último. Olha só: blocos estruturados com cores diferentes. Isso ajuda a memorizar também. Por cor, eu fecho os olhos e consigo lembrar. Não, aqui estava o vermelho, aqui o azul, aqui o verde aqui o preto. E eu associo: ah, não, o vermelho é do alvo e por aí, e assim por diante. Então as coisas ajudam, tá? É importante. Letras grandes para você frisar. Partes mais importantes. Poxa, você já vai tentar reduzir o máximo, porque a gente diz aqui que registrar apenas o que é mais importante, ou palavras-chave, ou imagens chaves para apoiar, para ajudar. As cores também apoiam. E as letras grandes vão enfatizar aquilo que, que já é curto, já é uma, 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 uma redução, uma frase pequena, vai te ajudar a entender a porção daquela frase que é mais importante. Essa não pode ser esquecida. Você tem que saber o significado, é nessa que você tem que se ater. E funcionalidades, né? Algumas funcionalidades, dentre as quais eu já mostrei aqui do software, quando a gente vai fazer via software, tópicos, subtópicos e tópicos flutuantes, tá? Isso aqui é um tópico, isso aqui é um subtópico, isso aqui é um sub do sub e aí vai ramificando, tá? Uh, os subtópicos aqui são esses aqui e tópico flutuante é quando você clica aqui com o botão direito, ó, e adiciona não tópico mais um tópico flutuante. Então vou colocar aqui, ó. O que serve? Para quando você tem uma ideia que você não enxerga ainda conexão nenhuma nesse momento, deixa ali, brainstorming, tá? Na hora que você encontrar, fala: nossa, eu acho que na verdade isso aqui é uma, uma macro uma, uma, uma macro ideia, né? Então você conecta com a ideia central. Ou não, ele é uma micro ideia de como usar, por exemplo, uma microestrutura, uma estrutura filha. E aí você vai. Conectando. Você pode deixar aqui separado e depois você vai organizando conforme você for lembrando de qual estrutura essa ideia se pertence. Ou no final das contas, depois que você fechar todo o seu trabalho, você olha ali e fala: Nossa, na verdade é, não faz parte do, do, de, de nada disso, né? Aí joga fora. Né? Aí você deleta. Deixa eu apagar aqui. Então tá aqui. Eu vou mandar outro mapa mental aqui para vocês. Vou deixar maior essa tela aqui, que eu acho que fica melhor. Tirar essa essa logo aqui. Pronto, acho que fica melhor assim. tela completona. Deixa eu mostrar aqui para vocês uh, a minha organização da minha biblioteca de propostas no SharePoint, só para vocês entenderem aqui. Vocês vão falar, nossa, que tem, né? Mas olha só, vai estar pequenininha para vocês, por isso que eu aumentei a tela, porque de fato... Se eu não tivesse feito uma estrutura de ramificação, eu não conseguiria ter desenvolvido tão rápido na prática a estrutura de páginas para chegar até as minhas bibliotecas de propostas comerciais dentro da minha empresa. Então deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Aplicar um zoom, o Ctrl scroll lock para cima faz um, tá? Organização de propostas SharePoint. Olha que legal. Daqui eu saio para a primeira, propostas SharePoint. Eu vou ter propostas que são de consultoria, porque eu presto a consultoria. Dentro de consultoria eu tenho suporte, projetos que são ou remotos ou presenciais. Vamos para o remoto. No remoto eu tenho deploy, que é quando eu chego na empresa e implemento, instalo uma solução. Microsoft 365 que for, Office, Windows Server, tem um, um, várias coisas com as quais eu trabalho. E aí eu posso implementar, está vendo? Ó, dentro de servidores, dentro do online ou dentro de workflow. Ou eu posso migrar, que é quando eu vou na empresa, a empresa já está usando uma outra solução e eu tenho que migrar aqueles dados para a nova solução e fazer rodar na nova solução. Então é um outro caminho, é um outro tipo de proposta, até porque gera outro tipo de esforço de carga horária, de precificação. Então não pode ser a mesma biblioteca de documentos com o mesmo modelo de documento de proposta comercial. E aí eu tenho migração de um ambiente. Server, servidor local on-premises para um, um, uma, uma solução de nuvem, online, cloud. Ou não, saio de uma solução de nuvem e vou para outra solução de nuvem. Para cada situação, eu tenho uma proposta voltada para aquilo, né? um modelo pronto, facilita muito o meu trabalho. Veja, eu fiz esse caminho ó, aqui, aqui, aqui e expliquei aqui e aqui. Ainda tem, veja. A, o meu trabalho presencial. Esse aqui está tá congelado, né? Enquanto a, a COVID não se, de, não se resolve, estou fazendo tudo remoto, mas eu tenho as propostas prontas aqui, tá? E aí, sem falar de consultoria, eu falo de treinamento, que é um carro-chefe. Dentro de treinamento, eu tenho treinamento para administradores, remotos ou presenciais, e dentro de remoto, ou live ou EAD. Dentro do treinamento de usuário, também, ou remoto ou presencial, ou live ou EAD, cada um com as suas. Propostas, tá? Isso porque eu tava falando de SharePoint. Eu tenho que voltar na ideia principal. Ah, quero falar de Power BI, tá? Aqui toda a ramificação. Quero falar de Teams, de Skype for Business. Na verdade, eu tô até aposentando, né? Porque tudo que é de Skype for Business já virou Teams, Planner e assim por diante. E não tá completo. São só algumas soluções com as quais eu trabalho e para quais eu tenho proposta. Ó, tem que terminar de desenvolver aqui. Então, minha dica para vocês que estão me acompanhando na live, essa é hoje. Testem a ferramenta, tá? Depois vocês me colocam aí no comentário, mesmo vocês que estão assistindo o vídeo, depois que o, a live virou vídeo gravado, deixa aí nos comentários o que, que vocês acham uh, da deixa eu voltar aqui. O que, que vocês acham da ferramenta de mapa mental? Vocês já testaram alguma, já usou alguma, está usando? O que acha da solução concorrente? É, se testou. A MindMaster, o que, que você achou, tá? Então, para finalizar, aí deixa eu colocar o link para vocês e ir para os comentários aqui. Deixa o pessoal não comentou muito. Ah, aqui uh, o Rodrigo, tudo bom, Rodrigo? Obrigado aí por acompanhar a live. Rodrigo Rocha deixou aqui a pergunta: como é que eu consigo deixar a tela maior? Você faz um ctrl scroll tal tal tá, Wilson? Acabei de mostrar agora. Ó, Deixa eu fazer aqui para você. Eu vou entrar nesse mapa mental aqui. Cadê? Aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui tá até legal de visualizar, mas se você quiser dar um zoom, porque conforme você vai crescendo na estrutura radial, radiante, ele vai ficando menor. Vocês viram o meu do SharePoint, da estrutura do SharePoint? Estava bem pequenininho. Então você segura o Ctrl e scroll look do mouse para cima, né? Vai aparecer aqui, ó. para cima, ó lá. Aí você vai dando zoom e para baixo, zoom out, zoom in e zoom out, beleza? O que mais aí, pessoal? Fiquem à vontade para perguntar, tá? Se quiser perguntar alguma coisa de algum outro tema que não seja mapa mental, também fiquem à vontade. Sou super flexível aí nas minhas lives. A ideia é ajudar vocês, tá? E manter o canal no ar. Robson comentando aí, Mindmaster é top. De fato, Robson, estudei bastante soluções aí no mercado e a é que mais me atendeu e que me agradou pela quantidade de recursos que tem, né? O que eu posso fazer, inclusive esses recursos aqui, eles não são muito podados. Nas outras soluções, eu senti que são muito podados. Até vídeo dá para colocar aqui, eu não cheguei a mostrar. Mas você coloca um URL, uma URL de um vídeo do YouTube ou do Vime, de qualquer portal, e você tem um videozinho aqui que você dá um play. Então você consegue dar uma aula com o MidMaster. A minha faculdade, que é a Anguera, não é segredo para ninguém, eu tô fazendo a minha segunda, a, meu segundo curso, eles usam para poder, no começo do semestre, para poder mostrar qual é a grade, né? E as suas ramificações. Só não vou mostrar agora porque é conteúdo que não pode ser exibido, mas para quem é da Anguera sabe. Que quando entra lá, entra lá no famoso PDA, que é o portal do aluno, e depois vai para o AVA, o ambiente virtual de aprendizado, lá no primeiro semestre, na primeira aula, eles têm o um MindMap, que é da Mind Master, inclusive, eu consigo identificar por conta das cores, né, que é azul, tem o um logotipozinho. Uh, eles colocam toda, toda a ramificação de, de assuntos lá, tá? Das disciplinas. Tá? Bom, então aqui ele te dá aqui embaixo, para finalizar, enquanto o pessoal termina de perguntar. O Rodrigo está colocando aqui também que gosta do, do Mandmap, né? Obrigado, Rodrigo, pela participação. Rodrigo Robson e Lili. É, aqui você vai ter ó, uma introdução bem rápida, tá? Introdução barra lateral, trabalho em equipe, que você pode utilizar para a empresa, né? não só você sozinho, mas compartilhar seus mapas mentais e colaborar dentro desses mapas mentais com outras pessoas da sua equipe. Modo de apresentação ou da sua instituição de ensino. Gestão de tarefas, que aí ele vai passar. Para a segunda opção, que seria a solução de tarefas conectada ao MidMaster. Um mapa mental vira tarefas. Tá? Você pode baixar, olha só, que interessante. Baixa no formato PDF, baixa a estrutura do documento RTF, baixa no ar, na, na opção de arquivo de imagem e você escolhe se quer em JPEG ou PNG. A minha versão aqui é paga, mas ela não é a Pro. A Pro ela tá um pouco mais acima, é um pouco mais cara. Então, eles travaram a capacidade de você baixar em Word ou em PowerPoint. Mas eu posso dizer para vocês: uma grande besteira ter travado para Word ou para PowerPoint. Porque é só você baixar a imagem e colocar no PowerPoint. Só baixar no Word e colocar... baixar a imagem e colocar no Microsoft uh, Word. tá? É, se você tem o Adobe Acrobat, baixa em PDF a imagem está lá embedada dentro do, do PDF. Então, besteira. Ir para uma Pro só por conta disso aqui. Por isso que, inclusive, eu não fui, precisei para a Pro e liberei tudo que eu precisava, menos esses dois aí, que para mim não faz sentido, tá? Pode imprimir. E aqui também, ó, tem uma ferramenta de foco. Olá, volta para o centro. Se você fez isso aqui, como ele tem uma tela infinita, ah, não estou conseguindo voltar alinhado aqui. Clica aqui, ó, e ele vai alinhar para você automaticamente. Uma segunda forma de fazer zoom é aqui em cima, ó lá. clicando com o mouse. Tá? Só que esse zoom que ele faz, ele vai sempre considerar o centro da área de trabalho, do mapa mental. E o zoom, e aqui o zoom, o zoom out também, que é voltar aqui. O zoom que eu falei, que é o control e o scroll aqui do mouse, E você faz o zoom na área que você quer, tá vendo? Ó, nessa área, agora eu quero falar dessa área, dessa área, eu acho mais interessante. Tá? Ainda assim, você pode colocar anotações em background sobre esse mapa aqui, você pode deixar um comentário você pode colocar sites, links para você fazer consultas e com base nelas você desenvolver mais coisas dentro do seu mapa mental. Colocar arquivos em anexo e colocar aqui ó as tarefas que aí vão para o task lá para a ferramenta de task, tá? Que é conectada, certo? É isso, pessoal. Se gostaram, dá um like no vídeo para mim, por favor. Ajuda o Casemiro aí. Se inscreve no canal, quem não é inscrito, compartilha com a rede de vocês aí que eu agradeço muito, tá? O auxílio de vocês. Vai ficar gravado essa essa live, vocês podem consultar aí a qualquer momento. Uh, vou colocar aqui novamente minhas redes sociais e meus dois podcasts, então fiquem à vontade para me chamar nas redes sociais aí. É, já passei os contatos para vocês, estão todos na descrição do vídeo também. Quer testar o Ninja uh, Meister? Tem link na descrição. Quer comprar o livro que eu falei? Tá na descrição também. Vai direto para a Amazon, compra, não paga um centavo a mais nem um centavo a menos. O mesmo valor se eu tivesse pesquisado diretamente na Amazon, mas me ajuda a manter o canal no ar, tá bom? Hoje à, noite tem, hoje à noite tem vídeo, estou escolhendo ainda qual vídeo que eu solto, então, surpresa, fica de olho aí que vai ter vídeo. Vou tentar seguir essa linha, tá? Live às 14 horas, de segunda a sexta, e vídeo às 8 horas da noite. Muito obrigado pela participação de vocês. Espero que tenham gostado e até a próxima live. Tchau, tchau.